chega, tô branco, já sou, né? Tô mais branco, já sou. Leva, tá com a pra cá, bora o gol, chega, tô com a boca seca. Minha pressão caiu, menina, deu teto preto. Você vai tomar uma cervejinha. Bora, Ney! Bora, Ney! Ai, porra! É a primeira vez, dona Farofa, né, Bruna? É, minha primeira vez. Ela já olhou aqui, olhou pra mim e fez a conta, eu vou dar pra ele. Não, eu não sei o planejamento dele essa noite, mas eu vou dar pra ele, tá? Ele que tire pelo menos uns 10 minutinhos, é isso. Eu não peço muito, não quero muito. A energia da Farofa é essa, meu Deus. Você tem que ir assim. Você bem sabe.